Boa tarde, gente, tudo bem? Professor Paulo chegando. Tá tudo bem com vocês, com a família, tudo tranquilo. Nós vamos começando essa quarta aula desse curso. Se está me ouvindo bem, a imagem está chegando boa aí, coloca aí no chat. E já vou dando aqui o meu boa tarde ao pessoal que está acompanhando. O Arisvaldo, a Tereza, que é do Rio de Janeiro. José Farias, a Luísa Mara, boa tarde, gente. O José Farias está perguntando se são de onde. É, coloque aí o local que vocês falam, qual o estado, a cidade. É, estão me ouvindo bem? A mais está chegando bem, Tá tudo tranquilo. É, quem mais está aqui? É... José Maurício Pinto, Daniel Salles, de Pernambuco, Weres de Rondônia, Vivian Félix, boa tarde, Vivian, professora Daniela Vanderlei, boa tarde, Boa Costa, José Farias, de Alagoas, Boa de Caririassu, Ceará, a Vivian de Campos Belos, Goiás, boa tarde, gente. E aí, gente, como é que foi essa semana? Tivemos simulado, tivemos né, expectativa pela saída do, do edital. E temos agora também expectativa pela saída do nosso curso, pela divulgação de como é que vai ser o curso em novembro. E nós vamos já falar disso. Quem mais está aqui? Hamilton, Márcio Amélio. Pedro Marcelo, a Luísa de Itaboraí, o Pedro de Canindé, Ceará, Teresa do Rio, a professora Daniela de Valença, na Bahia, Giliarte, Parnaíba, Piauí, Rogério. De Minas Gerais, Aguinaldo de Caldas, Caldas Novas, Goiás, Terra Boa, José Maurício, Apuiaré, Ceará. E aos poucos eu vou lendo aí, gente. E aí, como é que foi o simulado, gente? Eu sei que teve muita gente que não fez o simulado em tempo real, mas que depois fez as questões. Tivemos praticamente 100, quase 100 pessoas que fizeram o simulado em tempo real. E o que, é que vocês acharam? né? comentar um pouquinho sobre o simulado. E também a perspectiva que nós temos que entender que o simular, o exame é nacional, né? mas o corte é local. Ou seja, a realidade de um Estado, a realidade de uma universidade, de uma, da, da concorrência para a universidade, é diferente, às vezes, para a universidade próxima. Né? Então, mas o Brasil é muito grande, são várias realidades e aí também você deve se informar sobre como é a concorrência na universidade que você pretende fazer, tá? Não existe um ranking nacional, a SBM não divulga nada disso, mas a gente sabe que em alguns lugares a concorrência é, é bem grande, né? Em outros nem tanta. Não é, não é que a concorrência seja bem grande, né? Ou menor. A, a nota de corte para poder passar às vezes é bem alta, né? Deixa eu ver aqui, acompanhar mais, quem está aqui, é professor Luciano César, de Guatu. O professor Francisco Fausto, Catum, da Ceará, o professor Agnaldo, Caldas Novas, Goiás, o Eder, Eder Andrei, não colocou de onde é, beleza, Rita Cássia, Barbacena, Minas Gerais, a Cristiane de Mauá, São Paulo. O Ivanildo de Floriano no Piauí. E a Vivian está comentando, sai ruim geometria, Vivian. E Vivian é o assunto da nossa aula de hoje, viu, Vivian? Geometria. É que nós vamos começar. E é um assunto, vou aproveitar e da Vivian. dos mais importantes que você for observar é mais de um terço da prova. Então a gente vai começar a falar de geometria hoje. Sou Juliana Pinheiro, sou Kleber Neres. É isso aí. A gente o simulado, claro que a gente tem que procurar o melhor possível, né? Mas o simulado também é uma ferramenta de estudo, de aprendizado. Então depois do simulado, não fez aquelas questões, vou pegar aquelas questões, vou fazer, eu vou tentar de novo, eu, vou, eu tenho Além dos grupos, muita gente tem perguntado no privado, uma dica para essa questão, uma dica para outra, e aí o pessoal está estudando, ok? É, que mais chegou aí? O Fariz, que simulado foi top. Você não sabe como deu, dá trabalho fazer um simulado daquele, viu? Porque não é um simulado qualquer. Eu não peguei questões do exame de admissão, peguei três ou quatro. Mas eu queria pegar, por que, que eu não peguei mais? Porque eu sei que tem gente que estudou recentemente as provas, aí fica meio sem graça, né? Você pegar uma questão que você já viu exatamente igual. Então, as três ou quatro que eu peguei, eu adaptei ainda um pouquinho, para não ficar exatamente igual. É... Então, dá muito trabalho fazer aquilo. Foram vários dias e noites trabalhando com a equipe aqui. Eu e o professor Guilherme, que me ajudou a. Ah. A fazer o simulado. O é, que mais? Quem está aqui? Professora Juliana Pinheiro, de Divino, Minas Gerais. Anderson Andrade, Patos de Minas, Minas Gerais. O Éder é de Sorriso, Mato Grosso. Ok? E vamos já começar. Cleane de Sergipe, né? E... A professora Daniela está que acertou 21, errou 3 de vacilo, ou seja, que ela sabia, poderia ter acertado mais. Pois é, mas é importante simular para aprender, é, tomar cuidado, se concentrar, né, ter a concentração. Já adianto que no curso né, que nós vamos ter aí, a partir de novembro dezembro, nós vamos ter simulados a cada duas semanas. Foi essa programação. Fizemos ontem reunião com a equipe aqui. Para a gente definir toda a programação. Eu não vou divulgar hoje tudo, por quê? Porque eu imagino que ainda estou na torcida que o edital sai amanhã. Aí a gente já divulgaria com o edital. Mas, mesmo sem o edital sair, foi que nós chegamos à, à conclusão aqui discutindo. Eles já divulgaram uma pista muito boa. Uma pista. É, do prazo final das inscrições. E aí, nós fomos atrás dos editais anteriores e vimos o seguinte: prazo final da inscrição é aproximadamente um mês das provas. Pelo menos um mês. Então, se o final das provas da inscrição é dezembro, 11 de dezembro, se eu não estou enganado, é, a prova vai ser lá no máximo até né, 15 de janeiro. Nós estamos estudando por isso aí. Até vimos essas datas possíveis. Então, por isso, nós definimos a programação do curso novembro e dezembro. Né? E aí, por quê? Porque a gente tem que estudar todo o conteúdo antes. E aí, no final, nos últimos dias, né, aí é revisão, é, é resolução de exercícios extras. Mas a gente vai fazer um curso completo. E outra coisa que nós discutimos muito aqui aqui foi como fazer é, um curso que seja viável em dois meses, que o tempo é curto. E a gente consegue dar o programa completo. Então, por isso nós vamos ter novidades. Ou seja, uma aula por semana não dá para fazer isso. Não dá realmente. O programa é muita coisa, tem muitos conteúdos e a gente tem que fazer isso bem feito. Vocês vão ver hoje eu vou começar a falar de geometria. Então é um tema. O título do tema todo mundo sabe. Todo mundo dá aula disso na escola. Mas quando você vai pegar os exercícios, vai aperfeiçoar, né? A coisa melhora bastante, sobe o nível bastante, né? Ok? Elaine diz que não conseguiu enviar o simulado a tempo. É... O Valmir está perguntando, professor, qual seria a sua crítica sobre o simulado? Eu acho que você falou que tinha algumas críticas. Depois, Valmi, eu achei as, as tinha duas questões de probabilidade muito parecidas. Isso é uma crítica. Se bem que no, no exame de admissão acontece isso, mas se eu fosse, tivesse mais tempo para fazer o simulado, eu, teria, eu não teria colocado duas questões tão parecidas de probabilidade. É, outra coisa em relação ao simulado: é, as questões de estatística. Tava um pouquinho mais, não que as questões do, do exame de admissão so, sejam difíceis as questões de estatística do de admissão são fáceis mas faltou uma questão de estatística mais estatística que não fosse só leitura né é, são as duas críticas que eu faço ao simulado somente o resto foi muito estudado para poder estar tá no mesmo nível então é, ali a gente vira a noite trabalhando para poder conseguir fazer um simulado daquele é, que mais? Tem alguma colocação? Então é isso, gente. Nós vamos divulgar no domingo os cursos é, para o Profimat, para o prof. Mart, prof. Pro Exame Nacional de Admissão, nós vamos divulgar no domingo. E aí nós consideramos muito essa questão da realidade do Brasil. O Brasil é muito diverso, nós temos várias realidades aí de universidades que para passar tem que acertar 28, nós temos histórico disso, 29 questões senão o sujeito fica de fora e tem locais que o índice não é, não precisa ser tão grande, né? Não acertar tanto. Então, nós vamos ir diversas realidades, né? Nós sabemos que a formação de professores no Brasil também é muito difícil. É... Eu conheço bem um exemplo de universidade, por exemplo, que o tema é geometria, que é o tema de hoje, o sujeito estuda na licenciatura mesmo, precisa ser bacharelado. Estuda geometria... Projetiva, geometria analítica no espaço, estuda. né? É... Mas a geometria plana, essa que nós estamos vendo aqui, que vamos ver aqui na prova, é dada rapidamente de forma superficial. Né? Alguém se identifica com a densidade de você, que não sei o curso de graduação. Então, a geometria projetiva, geometria. É, até hiperbólica, às vezes, na licenciatura, e não dá a, a universidade às vezes não trabalha o conteúdo básico, que, né, que é aquele conteúdo que o professor vai ensinar. Isso é muito comum. Já foi mais comum. Né? Não sei se alguém se identifica com isso. Mas é, eu conheço bem essa realidade. Em alguns lugares isso acontece muito. Então, por exemplo, certos está de geometria plana, básico, se não estuda. Se vai ensinar aqui no ensino fundamental, no ensino médio, mas você não é, não trabalha, tá certo? Eu, tem mais alguma coisinha aí? Eu estou conversando demais. A gente vai começar a aula. Eu vou ainda dar uma passada pelo simulado aqui. É, alguma observação que eu vou fazer, tá certo? Ainda no simulado. Ah, é, por exemplo, o Kleber está dizendo assim. Eu fiz a UFC de meter mas somente a parte axiomática. Ou seja, é, para quem não gosta, Kleber, ele fica super chato, né? Para posições, ela é importante do ponto de vista da formação matemática. Mas do ponto de vista... É, né, para você dar aula, é, é bem chato, né? Você... Provar todas aquelas coisas, os é, postulados, e é uma coisa que fica bem maçante, diria eu. Então, depende muito de como você viu a geometria. Né? Isso acontece, às vezes, em combinatória, que não tem, às vezes, uma disciplina de contagem bacana. Acontece em álgebra, né? Por exemplo, a álgebra não tem... Nada de álgebra que faça trabalho nos produtos notáveis, coisas que você vai ensinar. Às vezes a universidade está muito longe da realidade do professor. O professor que vai ensinar. Não trabalha nem, às vezes, a parte didática, não tem um auxílio nesse ponto. E às vezes não tem um auxílio na parte é, de conteúdo mesmo relacionado ao que o professor trabalha. Então, eu vou dar uma passadinha aqui pelo simulado, rapidamente. É, é o mesmo arquivo que eu já disponibilizei na página então é o mesmo arquivo é, essa questão foi mais fácil de simular né? as questões de probabilidade gente se você aprender probabilidade você tem um diferencial enorme contra os seus concorrentes né questãozinha bacana de área mas qual é a questão que eu quero comentar essa questão, gente, vocês viram que eu coloquei solução no YouTube, coloquei o vídeo, o índice de acerto foi baixíssimo, né? Eu esperava que fosse maior, porque esse assunto, de regra, era trabalhado, pelo menos no meu tempo, no ensino médio, no nono ano no ensino médio, que é a questão da é, inequação quociente. Inequação quociente... Então, eu achava que esse assunto ia ser ia ter um índice bem melhor. Então, significa o quê? Que nós vamos ter que trabalhar esse conteúdo. Né? Vamos ter que rever e ver de todas as maneiras aí. Tomando aqui uma água. Né? Então, essa a questão. Então, às vezes, os conteúdos. É né? questão aparentemente simples as questões de probabilidade essa questão gente eu sei que muita gente caiu foi aqui assim eu tava atrás eu tava pensando assim eu coloco uma questão de radical duplo coloco ou não coloco a questão de radical duplo isso não eu vou colocar aqui essa aqui que eu sabia que muita gente ia cair até pela pressa da prova a gente aprender que a quadrada de x ao quadrado é módulo de x ou seja é sempre positivo e essa questão teve muito, muito grande. Eu botei logo a letra A ali para o sujeito marcar assim. Ó. Ah que coisa trivial né? Marcar a letra A e foi proposital. O é, que mais? Então essa questão acho que foi um aprendizado para muita gente. Isso é importante no simulado. Essa questão era bem parecida com uma que eu tinha colocado numa lista. Dá para fazer por área e por semelhança. Essa questão. Muita gente acertou. Essa era bem parecida com a da lista. Essa eu coloquei o vídeo hoje com as soluções. É uma questão fácil, gente, mas teve um índice de acerto baixo. Eu imagino pela visualização espacial aqui, mas era um, um, uma questão bem simples. Ok? Essa questão realmente era difícil, foi a mais difícil da prova. Quer dizer, não é que era difícil, ela é diferente gente, do que a gente está acostumado, né? Mas se relacionar a altura, você tem que lembrar de área. Falou de altura no triângulo, tem que lembrar de área. Essa aqui, ó, não era tão fácil, mas como eu tinha trabalhado esse assunto, saiu para muita gente, né? Metade. Essa aqui, eu ainda vou fazer vídeo dela, podia até resolver na aula de hoje, não preparei para ela hoje, mas é, ela é adaptado do, do exame de admissão, só que lá era um pouquinho mais simples, talvez. Mas a ideia da solução é a mesma. Lá eram três trechos de um quilômetro, eu mudei para trechos de dois, três e um quilômetro com um ângulo diferente, que era 45 graus. Ok. Questão de estatística fácil. Essa questão, gente... Será? Eu nem olhei se muita gente marcou 4 nessa questão, achando que era parecida, que era a mesma resposta da que nós fizemos no, na lista, né? Porque na lista tinha uma que mudava só o número, no lugar de 36 era 16. E lá a resposta é 4, e aqui só são duas. Não sei se teve gente que caiu por conta disso. Alguém? É... Chegando mais gente aí, né? Pedro Vila Nova, São Raimundo Nonato, Piauí. É... 13 não sabe fazer a 10, eu volto já para ver qual é a 10. É... A 13 foi uma dúvida: qual é a 13? É da... Deixa eu voltar aqui para ver a 13 e a 10. Ah, sim, aquela dúvida. E a 10. Eu vou fazer depois a 10. Ok. Mas vamos lá. É... Essa aqui eu tinha feito bem parecida, gente, mas era para ser melhor o índice dessa questão. 56%. Mas de novo eu coloquei uma questão muito parecida, só que lá eram 8 pontos e aqui eram 10. Então tem que tomar um certo cuidado se alguém embarcou a letra A. Essa questão é maravilhosa. Depois eu vou fazer quando a gente vai falando de proporção: porcentagem. É, essa eu mandei vídeo né, questão do Pitágoras podia estar na aula de hoje que é o nosso assunto da aula de hoje trem de Pitágoras essa questão eu demorei um tempão para escolher números inteiros para dar certo eu queria números inteiros mas nós vamos resolvê-la hoje já resolvi em vídeo vou comentar alguma coisa sobre ela a questão de probabilidade que até gerou uma certa discussão o pessoal dizendo que era a letra E mas não é essa aqui foi a única questão da prova que eu classifiquei como trigonometria, porque a maneira mais fácil de fazer essa questão é calculando o seno de teta sobre 2, que é você traçando essa diagonal aqui. Aí vai dividir o ângulo em teta sobre 2, aí você vai achar o seno e o cosseno de teta sobre 2 e a partir daí vai achar o seno de teta usando a forma do arco duplo. Mas dá para fazer sem isso também. Dá um pouco mais de trabalho, mas a maneira mais prática de fazer é usando as propriedades da trigonometria. Então, em relação à crítica do simulado, nós fizemos, para fazer o simulado, eu fiz estatísticas de quantas questões caiu de cada assunto, mais ou menos. Então, aqui só entrou uma de trigonometria, podia ter entrado mais outra. É uma crítica que eu faço, tá? E a questão 30, uma questão que está até no material de hoje também, gente. Aprender o resultado, esse resultado aqui, ele é importante. Então, eu particularmente, eu uso direto. Eu não saio calculando toda vez. A distância, o comprimento do segmento tangente comum aí, dois, duas vezes a raiz quadrada de, do produto dos raios, né? E esse resultado, ele... É, você pode usar direto, tranquilo, numa boa. Tá certo? Porque às vezes tem algumas questões e você precisa usar esse resultado várias vezes. Aí não dá para fazer cada vez, fazer o Pitágoras. Então, é um resultado que a gente considera, usa como se fosse um teorema. Eu não decoro o nome desse teorema, mas eu decoro os resultados. O primeiro da tangente comum é 2 vezes a raiz quadrada do produto dos raios. Ok? É, eu vou começar a aula, a parte... Então, vamos colocar aqui o material da aula de hoje. Vai começar bem básico, mas nós vamos ter aplicações, eu diria bem interessantes, que é sobre o Teorema de Pitágoras. Ou seja, o edital fala assim, Teorema de Pitágoras. Aí ah, não é trivial, né? Eu não, quem é que não sabe Teorema de Pitágoras? Mas a gente tem que ter essa noção que a, a concorrência é grande, porque a concorrência é grande, eles fazem uma prova um pouco mais difícil. Então a gente tem que estar preparado para aplicar Pitiles em diversas situações, ok? Então eu vou começar é, mais um comentário aqui. É... Vamos lá. Então o nosso assunto hoje é... Geometria, eu intitulei Pitágoras, mas não é só Pitágoras, porque eu chamei Pitágoras e companhia, porque nós vamos simplesmente começar com Pitágoras, mas a geometria está toda relacionada. Ou seja, a gente não pode simplesmente é, ver uma coisa solta, ela está toda relacionada. Quando eu falo o conteúdo lá tem áreas, vamos falar em conteúdo vamos começar aqui. Então, nossa aula hoje, geometria plana Pitágoras e companhia. É porque tem resultados que são ligados a Pitágoras, por exemplo, lei dos cossenos não está no edital explicitamente, mas tem questões que saem mais fácil com lei dos cossenos. Então eu vou usar lei dos cossenos, eu vou deixar de usar porque não está no edital? Não, eu vou usar. Eu vou usar na aula da prova todas as ferramentas que facilitem e me deem velocidade de fazer a prova, tá? Que for mais rápido. Então só lembrando aqui os conteúdos do, do, do exame. Por quê? Porque você vê o tanto de geometria que tem. Ó. Considerando razões trigonométricas como geometria, praticamente, se você juntar Pitágoras, congruências e semelhanças, a áreas e razões trigonométricas, dá quase metade da prova, gente. Dá quase metade da prova. Então, não dá pra. Passar sem saber a geometria, pelo menos sem saber é, boa parte da geometria. A gente tem que ter essa noção. Como eu falei, áreas é um conteúdo bem amplo, então vai ser usado com outras ferramentas que não estão aqui explícitas no, no edital. Tá? Então, Áreas é uma coisa, a coisa mais vaga que tem aqui, porque pode ser tudo. Para se calcular uma área, você pode usar congruência, pode usar semelhança, pode usar pitágoras, pode usar trigonometria, pode usar outros itens que não estão aqui. Ok? Está claro para todo mundo, né? Você não pode se limitar assim ao, ao edital. Tá? E nós vamos. em frente. Então, teorema de Pitágoras é o professor. Que, que coisa simples, né? Um triângulo retângulo de hipotenusa AB vale a igualdade AB ao quadrado igual a BC ao quadrado mais AC ao quadrado. Então, isso aí todo mundo sabe, tá? Careca de saber. A gente não precisa ficar repetindo, tá? É, depois eu vou demonstrar uma demonstração um pouco, de, não é das mais populares, mas eu acho bacana. Mas, Pitágoras ele tem uma generalização, né? Tem várias maneiras de generalizar Pitágoras. Você pode generalizar no espaço tridimensional, você pode generalizar para um ângulo qualquer. E a generalização de Pitágoras é a lei dos cossenos, né? Por exemplo, na figura aqui, AB ao quadrado, o quadrado desse lado AB, o quadrado do lado BC mais o quadrado do lado AC menos duas vezes BC vezes AC vezes o cosseno de C. Que eu chamei aqui de gama. tá? Então, a lei dos cossenos, ela é, eu diria, né, prima, irmã do Pitágoras, a né, gente precisa saber. Aquela questão do, do simulado, dos trajetos, que eu falei que eu adaptei, do exame de admissão, saía por lei dos cossenos também. Saía só com Pitágoras, mas tinha que traçar algumas coisas, saía por lei dos cossenos, talvez de maneira mais simples. Tranquilo? Vamos lá. É... Então, isso aqui a gente sabe. Tem um detalhe importante para lembrar, né? O cosseno de um ângulo é o simétrico do cosseno do suplemento, ou seja, cosseno de x é menos cosseno de 180 menos x. Muito útil quando você precisa, às vezes, calcular... É, tem um ângulo, por exemplo, maior que 180, maior que 90. Um ângulo obtuso. Ok? E aí eu vou começar com um probleminha. Um probleminha que tem 1.200, 2.800 anos, né? Leonardo de Pisa. É só um probleminha para a gente começar esquentando, tá? Que diz assim, ó. Duas torres uma com 30 passos e a outra com 40 passos de altura estão a distância de 50 passos uma da outra. Entre ambas se acha uma fonte para a qual dois pássaros descem no mesmo momento do alto das torres, com a mesma velocidade e chegam ao mesmo tempo. Quais as distâncias horizontais da fonte às duas torres? Então, Será que dá para entender? Alguém conhece esse problema? Alguém já conhece esse problema? Tem 800 anos. Boa tarde, Márcia. Boa tarde, Alexandre. É, então, é, como é que eu vou, vou desenhar isso aqui? Eu tenho duas torres, uma com 30 passos e outra com 40 passos de altura, e a distância entre elas é 50 passos. Então, eu vou fazer aqui é, o desenho, né? Esse desenho já é considerando o topo da, da fonte, né? Então é basicamente isso, gente. Probleminha básico de Pitágoras. Eu tenho a fonte, as torres são AD e BC, uma com 30 passos e outra com 40 passos de altura, e a fonte está uma distância x de da, da primeira torre e obviamente 50 menos x da segunda. E aí o problema fala com que os pássaros saem do alto das torres, um de cada torre, né, é, com a mesma velocidade chegam ao mesmo tempo. Ou seja, se eles saem ao mesmo tempo com a mesma velocidade chegam ao mesmo tempo quer dizer que eles percorrem distâncias iguais, né? Então as hipotenusas desses triângulos são iguais. Então, é um probleminha básico, mas só para a gente relembrar, Pitágoras fazer uma aplicação talvez um pouco diferente do que a gente está mais acostumado. Então, é, DE é igual a SE, né? Então, a gente vai usar Pitágoras. DE ao quadrado é 30 ao quadrado mais X ao quadrado. SE ao quadrado é 50 40 ao quadrado mais 50 menos X ao quadrado como o de é igual a se pela hipótese do, dos pássaros eu tenho igual esses dois números aqui né e vou ficar com a seguinte conta ó, 900 mais x ao quadrado igual a 40 ao quadrado é 1600 50 ao quadrado é 2500 menos 2 vezes 50 vezes x estou usando aqui o quadrado da diferença fica menos 100x mais x ao quadrado então, vai dar para cortar aí, ó, x ao quadrado com x ao quadrado. Vai dar para isolar 100 x. E vai ficar quanto sem x? 1.600 mais 2,500. Dá 4,100. 4,100 menos 900, 3,200. Já fiz a conta um pouco mais rápido, tá? A gente não perdeu muito tempo. Então, o x é 3,200 dividido por 100. O x é 32. Então as distâncias horizontais da fonte às duas torres são AE igual a 32 passos e EB igual a 18 passos. Ok? Bem tranquilo, né? Essa questão tá, ela foi, a milton ela foi divulgada, foi popularizada. É, pela Olimpíada Excelente de, de Matemática nos anos 80. Por isso que está em alguns livros e está até no Banco de Caixões da UPMF também. Certo? É... Nos anos, eu acho que 82, algum ano, qual é o Olimpíada Excelente de Matemática do Ensino Fundamental. E aí foi popularizada por conta disso. É... Veja. Então, um probleminha básico né, para a gente começar. Vamos lá em frente. Agora, gente, um probleminha que não é tão básico, que podia estar no... no Exame Nacional de Admissão. Como é que é isso? Eu tenho um ponto no interior do triângulo, um ponto qualquer no interior do triângulo do retângulo ABCD. Então, por exemplo, está aqui meu retângulo ABCD. Aí eu vou pegar um ponto qualquer. E eu ligo esses pontos ao, aos vértices do, do retângulo. O problema cairia no exame de admissão assim, ó. Eu tenho eu dou três distâncias a três vértices. Tá? Eu dou eu dou, eu dou três distâncias a três vértices. E Eu dou as, as distâncias a 3S, que era a quarta distância. Tá? Aqui eu vou colocar num formato que é diferente, né? Certo? No, no exame de admissão cairia assim. Eu dou PA, PB e PC e pergunto PD. Mas vale o seguinte resultado. Olha que legal. Prove que PA ao é quadrado mais PC ao é quadrado. O ponto é qualquer. Ele não está na diagonal, não está... O ponto é qualquer. Esse resultado é muito bacana. É igual a Pb ao quadrado mais Pd ao quadrado. Ok? Eu sei que tem pessoas que decoram isso pelo nome. Eu nem sei o nome desse resultado. Até porque não é muito padrão. Às vezes tem os um livros peruanos que tem um nome. Livros franceses tem outro nome. Então, não, não, não preocupa isso não. Mas esse resultado eu sei. Gostei desse problema. Pra você ter ideia, eu acho que nos anos 80, o vestibular da Universidade Federal do Ceará, eu acho que era, era tão difícil que caía essa questão. Não para provar assim, mas ele dava três números e queria o outro. Segunda fase. Tá? Estou quase certo que, que foi o primeiro lugar que eu vi isso. Gente, olha que, que bonitinho, né? Então, gente, na hora da prova, não dá para você tirar isso assim. Você tem que saber o máximo de resultados possíveis, você lembrar, se cair essa prova, você já lembra. Né? Já coloca direto. Na hora da prova as questões difíceis dificilmente dá para fazer na hora da prova. A não sei que você faça as, fa as outras muito rapidamente e sobra um tempo tempo. as questões difíceis você normalmente tem que ter conhecido alguma questão parecida, é verdade. É... Então, é... como é que a gente pode simplesmente provar esse resultado? Esse resultado pode ser provado da seguinte maneira: ó. eu vou traçar por P, <coughs> desculpa, paralelas aos lados do retângulo. tá? Pelo ponto P, eu tracei paralelas aos lados do retângulo. E aí, eu vou obter quatro segmentos: o segmento de medida A que é a distância ao lado AB aqui, o segmento de medida B que é a distância ao lado BC, segmento de medida C que é a distância ao lado CD, segmento de, de, de medida D que é a distância ao lado AD, ok? Então é, como é que a gente vai provar isso aí, calcular? Eu quero calcular então PA ao quadrado mais PC ao quadrado. Mas observa o seguinte. Eu tenho aqui, ó. Observa que essa medida D ela é a mesma medida desse cateto que está embaixo aqui, ó. Esse cateto que mede D, eu posso colocá-lo para baixo. Se isso dá para enxergar, né? Na verdade, quando eu tracei essas retas vermelhas, eu dividi o, o retângulo em quatro retângulos. Eu quero calcular as diagonais desses retângulos, né? É basicamente isso. E os lados desses retângulos, ó. Tem um primeiro retângulo aqui no canto inferior esquerdo, tem lados A e D. O segundo retângulo, lado direito inferior, tem lados A e B. O terceiro retângulo tem lados B e C. E o quarto retângulo tem lados C e D. Então, vai ficar como? PA ao quadrado é A ao quadrado mais D ao quadrado. Está tranquilo? Porque aqui também é D, né? Eu posso descer um retângulo A por D. A diagonal é só aplicar Pitágoras. Ok? E aí, é... eu vou aplicar Pitágoras. PA ao quadrado é A ao quadrado mais D ao quadrado. Eu faço o mesmo agora com PC. Como é que vai ficar PC? Ó? é um retângulo b por c. A diagonal, né? é vai ser calculada por PC ao quadrado igual a b ao quadrado mais c ao quadrado. Esse b ele pode subir aqui, né? É b ao quadrado mais c ao quadrado. Beleza? E eu posso também calcular agora o P, PB ao quadrado e PD ao quadrado. Quem é P, PB ao quadrado? É um retângulo a por b, aqui no canto inferior direito, aqui assim. Então PB ao quadrado é a ao quadrado mais b ao quadrado. E analogamente PD ao quadrado é c ao quadrado mais d quadrado. Olha que legal! Quando eu somo os dois, que, que vai dar? PA ao quadrado mais PC ao quadrado? Vai dar A2 mais B2 mais C2 mais D2. Quando eu sou um Pb² mais Pd²? A2 mais B2 mais C2 mais D2. Vai dar a mesma coisa, né? Então, Pa² mais Pc² é igual a Pb² mais Pd². Gente, esse tipo de questão é, aquele, é o tipo que a gente merece que você pegue se você pegar o caderno colocar no caderno e refazer porque é uma questão importante tem vários fatores importantes na questão dessa além do resultado que você vai estar tá fixando é... é legal é legal é melhor fazer assim geral do que fazer numérica né Eu podia ter colocado números aqui mas assim fica mais claro o que está acontecendo né tá Fica mais claro o que está acontecendo, tá? Gente, eu vou pedindo para vocês aí que estão acompanhando a aula, é, dá o seu like, curtir esse vídeo aí e também se inscrever no canal. Eu sempre esqueço de pedir isso nos vídeos, tá? Mas é importante aí para gente. Então, curte o vídeo e se inscreve no canal. Vamos em frente! Essa aqui eu já fiz. Né? Foi da lista 1 e foi do simulado. Mas por que, que eu insisto com essa questão, professor? Porque você tem que usar que o resultado é 2 de RR. Não precisa ficar fazendo toda vez. Se aprendeu que o resultado é 2 de RR, não vai ficar fazendo Pitágoras de novo. Então, no simulado, era só colocar 2 raiz de 4 vezes 9, 2 raiz de 36, 2 vezes 6, 12. O resultado, você já fica sabendo. Tranquilo? E eu vou só relembrar rapidamente, vocês já devem ter visto no vídeo que eu publiquei. Mas, às vezes, em geometria, vou fazer alguns comentários, né? É, a gente se assusta com as figuras. Se você tem duas fazem tangentes, você quer calcular isso aqui, e você... Às vezes se perde o medo desse, dessas duas diferenças tangentes. Mas é simples. Observe o seguinte: primeira coisa, as duas diferenças tangentes, qual é a distância entre os raios? Né? Vou colocar a figura, vou fazer essa mais rápido, porque vocês já, já viram. Mas é para vocês virem a última vez e fixarem esse resultado. Então, aqui eu tenho as duas diferenças. Eu liguei os centros ao ponto de tangência e um resultado importante né? esse quando você liga o centro ao ponto de tangência retange que vai formar 90 graus então, todo o problema consiste em você resolver esse trapézio, eu tenho um trapézio e um retângulo se eu colocasse para você um trapézio e um retângulo, com certeza você resolveria dados três lados descobri a altura do trapézio É mais fácil então é basicamente isso. Se você enxergar que aqui você tem um trapézio retângulo, a questão acaba, tá? Um lá a, a base menor no caso é rizinho aqui, a base maior é Rzão. A altura é d que eu quero calcular e esse lado oblíquo, digamos assim, é a soma dos raios, né? Porque as diferenças são tangentes. Então se você pensar que isso aí é um, ret... um trapézio, normalmente nós fazemos problema com o trapézio em pé. Já reparou? O que é que você faz? Você traça a altura do trapézio, né? A partir do vértice ali do O2. Então é isso que eu vou fazer, traçar essa altura. Traçar a altura do trapézio a partir de O2. E aí, é, a pergunta do Elisvaldo: ponto de exceção entre as duas referências está sempre alinhado com o centro? Boa pergunta, Elisvaldo. Sim. Por quê? Imaginar duas diferenças tangentes, elas têm as diferenças são figuras simétricas. Eu não gosto, não vou provar, mas eu vou mostrar para você. Tem uma simetria. Se você imaginar, imaginar duas diferenças aqui em pé, tá? Quando você existe uma simetria, não tem nenhum motivo para ela não estar. Então a gente tem que usar um pouquinho da, da intuição, que às vezes é útil, né? Nem sempre, mas o ponto de tangência vai estar. Tá é, no eixo que liga o centro, porque o eixo que liga o centro ele é uma eixo de simetria da figura. Ok? Então, quando eu completei aqui, tracei essa altura, tudo ficou mais fácil, porque eu vou ter um triângulo retângulo, o cateto, esse cateto horizontal, a medida é D, e o cateto vertical, eu sei calcular, porque eu gerei aqui um retângulo, né? Então, é, AP aqui também vale R. Porque ABO2P é um retângulo. Ok? É, então, ABO2P vale R. E O1P vale R menos R. Tá? A diferença entre as bases do trapézio. E aí fica fácil aplicar Pitágoras, né? Porque PO2 também é D. De... Então, vai ficar. Vou aplicar Pitágoras, gente, já direto, para escrever aqui como é no slide. Está vou... mais curto. A hipotenusa, quem era esse triângulo retângulo? R mais R. O cateto, outro é R menos R. Então, eu já isolei o cateto, né? D ao quadrado igual a R mais R ao quadrado menos R menos R ao quadrado. Ok? É... Então. Aí é só o produto notável, né? quadrado da soma de dois termos, quadrado da diferença. Então você vai expandir. Vai ficar R mais 2RR mais R2 menos R menos 2RR mais R2. Você vai cortar os quadrados todos. né? Então com o mesmo sinal, aí vai ter um negativo, vai desaparecer. Vai ficar 2RR mais 2RR, 4RR. Então, a distância entre os pontos de tangência vai ser quanto? Vou tirar a raiz quadrada. É o AB, que é o D. É o dobro da raiz quadrada do produto. Então, gente, esse resultado é uma consequência do teorema de Pitágoras. Tá? É uma consequência do teorema de Pitágoras. E ele é importantíssimo. Se você cair na prova alguma coisa com tangência, você já vai vendo essas medidas. Se você tem os raios... Já vai calculando, já vai colocando direto. Já vai fazer todo esse procedimento. Tá? Não vai fazer tudo isso. Toda vez. Você já bota direto o resultado. Tá? É como se fosse um teorema que você vai usar. São as ferramentas que a gente vai aprendendo. Tá bom? Então, vamos em frente. É. Gente, o teorema de Pitágoras você já devem ter lido sobre isso, né? Existem mais de 300 demonstrações conhecidas e eu vou fazer aqui uma demonstração que eu acho bem básica. Ela é bem parecida com várias outras, mas tem essa curiosidade, né? Não sei se vocês sabem, é... James Garfield foi presidente americano e publicou essa demonstração. O New England Journal of Education. Cinco anos antes de ser presidente. E. Ele foi presidente pouquíssimo tempo, gente. Ele governou só seis meses, aí foi. Levou um tiro. né? Aí ficou alguns meses doente e veio a falecer depois. Então, aqui tem um trapézio retângulo. Tá? como é que eu faço para provar Pitágoras usando esse trapézio? Você podia pensar assim, que esse trapézio retângulo ele foi montado. Ele foi montado com dois triângulos retângulos A, B e C, como se fossem duas pecinhas, tá? E, e, e aí você obteve. Esse triângulo de lados iguais a C, né? Vamos tentar entender aqui o que é que se passa nessa questão. Tá? Como é que eu daqui eu consigo provar Pitágoras, professor? Vou jogar aqui no quadro. Eu já tenho a figura aqui para a gente não perder muito tempo. Eu já coloquei aqui a figura. figura eu já, imprimi, já desenhei aqui a figura. Tá dando para enxergar bem a figura? Então, Eu tenho um triângulo aqui ABC, lados ABC, é como se eu pegasse esse triângulo aqui e jogasse lá. Né? Então, obviamente esse ângulo aqui é 90 graus, tá? esse aqui é 90 graus, então é um, é um trapézio retângulo. Tá? E obviamente, como esses triângulos são congruentes, gente, por exemplo, eu tenho esse ângulo aqui ó, oposto a A. É o mesmo ângulo oposto a, a esse aqui. Ó. Então, se eu chamar esse ângulo aqui de alfa, aqui também é alfa. Tá? Se eu chamar esse aqui de beta, que é o 90 menos alfa, posso chamar de chamar de beta. Aqui também é beta pela congruência, só eu só posso saber. Então, como alfa mais beta é 90. Alfa mais beta é 90, né? Aqui vai ser 90 graus. E aí eu posso calcular a área do trapézio de duas maneiras diferentes. Como é que eu posso calcular esse trapézio, gente? Usando a fórmula da área do trapézio, que fórmula é essa? É, vamos lá. Como é que ficaria? A área do trapézio aqui, a área do trapézio, base maior mais base menor vezes a altura sobre 2. Ou seja, a área vai ser. É, soma, base maior mais base menor vezes a altura, dividido por 2. E isso também é igual ao quê? Se é a área do trapézio toda. É a área do retângulo, mais a área do outro retângulo, mais a área desse triângulo retângulo aqui. A área do triângulo retângulo, esse triângulo retângulo e esse aqui. Mas isso é quanto? Ó, são dois triângulos retângulos iguais, são então, duas vezes... Quanto é a área de um triângulo desse? A vezes B sobre 2. Cateto vezes cateto sobre 2, não é isso? Mais a área desse triângulo retângulo aqui, ele tem catetos iguais a C, C vezes C sobre 2, né? Então, é, eu já posso esquecer a figura, agora virou um problema de álgebra. Eu posso, o 2 que está nos denominadores, pode ir para o espaço, né? Tá tudo dividido por 2, né? eu posso dizer então que aqui vai ficar A mais B vezes A mais B, vai ficar a ao quadrado mais 2AB, mais B2, igual a 2AB, é, eu cortei esse 2 aqui, mais C2. Então, é só para a gente relembrar uma demonstração, e aí eu posso simplesmente cortar esses 2AB, né? Corta aqui, corta aqui, e eu vou obter que A2, mais B2 igual a C2. Então está demonstrado aí o famoso teorema de Pitágoras. Ok? Eu gosto dessa demonstração porque envolve trapézios, é um pouquinho diferente aquelas com quadrado e tal. Ok? E tem essa curiosidade aí que o James Garfield foi presidente e só que mataram o cara, né? É. Vamos lá em frente. É... Então, terminando isso aí, é uma demonstração. Essa demonstração é bacana porque envolve também produtos notáveis, né? Você vai calcular o quadrado da soma, expande, cancela, fica bem bonitinho. Eu gosto dessa demonstração. Eu gosto de muitas outras também, mas essa aqui. É muito bacana, tem essa curiosidade do presidente americano. Gente, agora a questão da prova. Olha que questão da prova, né? foi que eu tirei a questão da prova. Estava no material aqui e eu antecipei. Eu tenho ponto X qualquer e tenho pontos M, N, P sobre os lados BC, AC e AP. E eu quero provar que AP ao quadrado mais BM ao quadrado mais CN ao quadrado é igual a BP ao quadrado mais MC ao quadrado mais N ao quadrado. Gente, esse resultado, ele... É, sim, eu falei disso, o, o, o Elton. Eu falei que a demonstração do presidente até está... Escrevi na tela, ó. É, é que eu acho que você não viu aqui no rodapé é, da tela. Tem inclusive falando do título lá: demonstração de presente americano. Ok, é, então. Mas esse resultado aqui é um resultado também bacana. Se isso na prova, você já usava direto, mas. Só optaram, gente. E dá para generalizar. Depois eu vou colocar uma versão mais geral ainda. Vocês pensaram em colocar na lista, né? Próxima semana, neste exercício. Então, eu tenho um triângulo. Tenho um ponto X. E tenho... É, as distâncias. As perpendiculares de X, né? Aos lados. Vou provar isso aí. Pessoal... vamos fazer aqui vou fazer rapidamente isso aqui até a gente já viu, mas não custa nada a gente vai de novo de novo fiz a figura aqui, então eu tenho aqui 90 graus 90 e 90 tá dando para enxergar minha figura e eu tenho o seguinte, ó, eu posso aplicar os pitágoras eles estão implícitos aqui, né por exemplo, se eu traçar aqui Bx, né? traçar AX e traçar XC. Alguma regra, né? É alguma régua, né? Como é que vai ficar? Vai ficar assim, ó. Vou começar. E eu vou fazer o seguinte, eu vou traçar e já vou subtrair, ó. É o que eu fiz no vídeo. Eu vou, eu vou fazer só o primeiro. Eu tenho, por exemplo, que Ax ao quadrado outra cor, x ao quadrado é igual a AP ao quadrado mais px ao quadrado. Isso é só usar Pitágoras, né? Hipotenusa ao quadrado. E eu tenho também que bx ao quadrado igual a Pb ao quadrado mais Px ao quadrado. Estou usando Pitágoras nesse triângulo aqui. Bx ao quadrado, Pb ao quadrado, Px ao quadrado. O que é legal aqui? Eu sub, simplesmente subtrair. Quando eu faço essa subtração, o que, é que vai acontecer? Ax ao quadrado menos Bx ao quadrado é igual a Ap ao quadrado menos PB ao quadrado. Então, o que, que eu descobri que quando eu pego o quadrado de, da distância do X aos vértices, né, subtrai aos dois vértices vizinhos, vai dar a mesma diferença dos quadrados aos do, do ponto aos lados, né? Olha que legal, né? Então, eu posso fazer isso com os outros triângulos. Então, por exemplo, se eu for fazer aqui com esse ponto M agora Ficaria assim, ó, não vou repetir o raciocínio e fazer uma rápido aqui. Só repetir o raciocínio, você vai descobrir o quê? Vai descobrir que bx ao quadrado menos cx ao quadrado bx ao quadrado menos cx ao quadrado é igual a bm ao quadrado menos mc ao quadrado. Tá? Então é. E eu, se eu fizer no de lá, como é que vai ficar? Eu vou fazer vai ficar Cx. Deixa eu traçar aqui essa hipotenusa, né? Minha régua é muito grande para cá, mas dá para... Só traçar aqui a hipotenusa. Esse preto. É... É, eu tenho o seguinte, ó. Né? Como é que vai ficar no outro? Cx ao quadrado menos Ax ao quadrado igual a Cn ao quadrado menos Na ao quadrado. Ok? Então, olha que legal. O que, por que foi legal isso aqui? Eu posso esquecer a figura, que virou álgebra agora o é, que que eu posso aqui apareceu, se eu somar tudo o que que vai acontecer eu vou ter um negativo bx ao quadrado um positivo bx ao quadrado negativo ax ao quadrado um positivo ax ao quadrado negativo cx ao quadrado, positivo cx ao quadrado quando eu somar vai dar quanto vai dar zero então como é que vai ficar zero igual a somando tudo isso aqui Vou somar aqui os positivos logo. AP ao quadrado mais BM ao quadrado mais CN ao quadrado menos PB ao quadrado, PB ao quadrado mais MC ao quadrado mais n ao quadrado. Tá? Então, se é zero, passa para o outro lado eu vou obter exatamente o resultado. Eu posso até reescrever. né? Eu posso até reescrever de uma maneira um pouquinho diferente, né? Como está lá no, no, no arquivo, vou passar isso aqui para lá, vai ficar como ap ao quadrado mais bm ao quadrado mais cn ao quadrado igual a pb ao quadrado. Mais mc ao quadrado está negativo, vai ficar positivo. Mais em ao quadrado. Gente, então, claro que saber esse resultado pode ajudar em alguma situação, mas a gente não precisa. É bom entender onde é que vem o resultado. Foi pensando nisso que hoje eu pensei o seguinte: né? estava preparando a aula. Esse resultado, é, o simulados, Tamires, eu vou, eu vou colocar o link para você. Alguém coloca o link aí? É, cadernosdematematica.com.br cadernos de matemática, esse link que estava aparecendo aparece no rodapé, eu tirei agora há pouco o símbolo, mas já aparece então, se eu coloco o... É, se eu coloco para um quadrilátero dá para ter a mesma propriedade eu vou colocar isso no exercício para vocês vai acontecer a mesma coisa um quadrilátero um ponto interior traça perpendiculares vai ter uma propriedade similar essa aqui análoga a essa para um quadrilátero ok alguém coloca o link aí por favor por é... ok então está provado o nosso resultado e são é só a aplicação do teorema de pitágoras ok então, gente, até agora, a única ferramenta que nós usamos foi o de Pitágoras. Somente, somente, somente. Talvez então, veja com Pitágoras não dá para fazer muita coisa bacana, né? Ok. É... Vamos em frente. Então, esse resultado vocês já conheciam também. Olha que problema. Esse problema é o canal VMAP. 2019, vamos ver o que vocês diriam que ajuda a resolver esse problema. Na figura abaixo, ABCD é um retângulo e os segmentos AQ, BP, DM, CN e DM são tangentes ao círculo de centro O. Então, você tem um círculo de centro O e você tem tangentes traçadas nesse círculo. A questão do OBMAP era mais simples, era porque ele tinha um item que ajudava. Mas o item que ajudava nós já vimos. Tá? Aí diz assim, ó, Se CN igual a 10, BP igual a 8, BP igual a 8, e, e DM igual a 7, determine o comprimento de AQ. Que, que resultado vocês acham que a gente devia aplicar aqui? Que dá para usar? Alguém se arrisca? Que resultado eu poderia usar para resolver essa questão? Então eu apago aqui o quadro. Vocês vão pensando e vamos dizendo aí. Que resultado a gente pode usar? Pitágoras, né, professor? É verdade, Pitágoras. Mas a gente tem uma coisa mais específica que a gente pode usar. Hoje aqui, né? Que a gente viu. Alguém tem alguma ideia? Ó, então tá aqui a figura. Eu vou colocar a figura. É... É uma questão talvez um pouquinho mais difícil do que as questões que caem no, no exame de admissão. Mas não deixa de ser um aprendizado para a gente. Né? Tá? Não deixa de ser um grande aprendizado. Eu vou usar o mesmo o resultado que nós provamos aqui. Ele não foi quando eu tenho um ponto qualquer no interior do retângulo. Ponto qualquer no interior do retângulo. Eu uso aquele resultado. E vou usar também que a tangente, ela é, ela forma 90 graus, ó. Então, por exemplo, se eu ligar, eu vou jogar, já tem a minha figura aqui no papel. Se eu ligar do O para N, por exemplo, tá? a caneta é muito fina, né? dá para enxergar, né? Aqui eu vou ter 90 graus. Tá? 90 graus. Então, eu tenho... É, eu consigo calcular, por exemplo, OC ao quadrado em função do raio e de NC que eu tenho, tá? Então, basicamente, eu vou fazer isso para cada um dos, dos triângulos, para cada um do, do, dos segmentos aqui, ó. Então, por exemplo, eu posso ligar do N, do que é o, aqui é 90 graus? O que, que é 90 graus? Eu soube que os segmentos são tangentes. 90 graus. Os segmentos são tangentes. Eu vou usar direto aquele resultado lá que nós vimos. Tá? Que resultado, Paulo? Então, todo mundo concorda? Nós provamos mais cedo. Ó. Nós provamos que AO, ao quadrado. AO, ao quadrado. Vou partir disso aqui, ó. deixa eu ver aqui. Cadê? Tá um pouquinho mais para cá, dá para você ver que espaço gente passa aqui. AO, ao quadrado. Não, eu sempre quero escrever com especial claro. Vou escrever com esse outro. AO ao quadrado mais OC ao quadrado. Certo? É igual a DO ao quadrado, ou D tanto faz, OB ao quadrado. Deixa eu tirar esse cara feio daqui, peraí. aí. É, o Cadê? OB ao quadrado mais O ó, AO, ao quadrado mais OC ao quadrado é igual a OB ao quadrado mais OD ao quadrado é aquele resultado lá, nós vimos, eu tenho um ponto qualquer no interior do retângulo, a soma dos quadrados das distâncias é dois vértices opostos, tanto faz, o pegar dois e dois, vai dar a mesma soma. Agora, quem é o quadrado? Eu não vou traçar aqui, porque não vai sobrecarregar a figura. Mas veja, o triângulo AQO, AQO é retângulo, já que aqui é 90 graus. Então, o AO, o AQ mede quanto? O aqui mede, vamos voltar aqui ao anunciado. Aqui é o que eu quero. Então eu vou chamar de X aqui, tá? Aqui é o que eu quero descobrir. Mas ele fala que CN é 10. Vou voltar aqui CN10. É, BP é 8. E DM é 7. OK? Então vai ficar assim, ó. Como é que vai ficar? AO, ao quadrado. Aqui o raio eu vou chamar de R. Eu não sei, não fala na questão o raio. Tá? Então esses segmentos aqui todos medem R. Então quanto é ao, ao quadrado? Esse triângulo, eu não vou traçar AO ó para sobrecarregar a figura, sobrecarregar a ao quadrado é hipotenusa, né? O triângulo A aqui é retângulo. Então, A ao quadrado é X ao quadrado. Um pouquinho mais para cá. X ao quadrado mais R ao quadrado. X ao quadrado mais R ao quadrado. Tô usando Pitágoras somente. OC ao quadrado. Triângulo ONC, ó. Não vou traçar o C para não sobrecarregar, sobrecarregar a figura. Vai ficar R ao quadrado mais 10 ao quadrado. Você já notou o que vai acontecendo, já? Quanto é OB ao quadrado? OB ao quadrado. É R ao quadrado mais 8 ao quadrado. E quanto é OD ao quadrado? Olha para a minha figura. OD ao quadrado é R ao quadrado mais 7 ao quadrado. Ok? Professor! Descobri uma coisa. Que não vai precisar saber o valor do raio, né? Não vai, por quê? Posso até agora esquecer um pouquinho a figura. Porque eu tenho R ao quadrado aqui, corta com R aqui. Tem R quadrado aqui, corta com R quadrado aqui. Então, vai ficar com X ao quadrado mais 100 igual a 64 mais 49. Quanto é que vai dar essa conta, gente? Cento e... Seis e quatro, dez. Cento e treze, confere. Então, x ao quadrado vai ser quanto? Igual a treze. X. Confere a minha conta aí. É raiz quadrada de treze. Se fosse eu, não botaria assim jamais. Daria um jeito de botar o um número para ser inteiro, né? aí? Tá bonitinho, né? mas então a distância de a, a Q, que é o x aqui era é o que ele queria calcular é a raiz de 13. Então, observe que aquele problema lá me ajudou a fazer esse. No caso do OBMAP, ele colocava como item anterior para você provar aquele resultado. E aí, nesse você usava o item anterior, ok? Mas é uma questãozinha bacana também. Ou seja, os pontos podem estar sobre serem as tangentes a uma circunferência qualquer que vale um resultado parecido com aquele outro, né? Tranquilo. Beleza. Vamos lá em frente, gente. É... Outro resultado que é importante em geometria que é bacana é o chamado Teorema de Sturte esse muita gente não viu talvez nunca estudou isso relação de Sturte para que, que serve isso professor é para quando a gente tem Deixa eu colocar aqui na no quadro já esquecendo gente o slide relação de Sturte eu tenho um triângulo aqui ABC olha na figura esse triângulo ABC tem lados BC igual a A, AC igual a B e tem um segmento qualquer aí, ó, CP. Esse segmento divide o lado AB em dois segmentos, observe bem, o lado AB é, tem dois segmentos, AP mede M e PB mede N. É uma consequência da lei dos cossenos, na verdade. Acho que eu vou provar. Não sei se vai dar tempo, eu vou fazer passar lá o que é mais importante. Mas é uma consequência da lei dos cossenos. O que, é que diz a relação de Sturte? Olha aí, ó, o quadrado do lado, vezes o segmento que está perto do outro lado, A2 vezes M, tem esse X aí, ó, cruza, né? A2 vezes M mais B2 vezes N. É igual a c, quem é c? É o lado AB. que multiplica p ao quadrado mais mn. Gente, que negócio complicado, professor. Mas pode ser útil, tá? Eu vou, eu vou, colocar aqui. Eu não vou provar, mas eu vou dizer como é que faz. Eu vou colocar aqui na, no quadro também para uma figurinha. Enquanto eu, eu apago o quadro aqui, vocês vão ver. Nessa relação de Stuart, é útil. Muito útil, porque ela, ela resume duas leis dos cossenos. Duas leis dos cossenos, né? Então, às vezes, a gente faz, às vezes eu preciso fazer duas leis dos cossenos, eu basta fazer um... É, um... Um Sturte. Ok? Vamos lá ver, ó. Então, tá aqui a minha figura. Esse lado... Então, eu tenho o um triângulo ABC, tracei um segmento qualquer. Esse segmento qualquer a gente chama de seviana, tá? Ou seja, Paulo, é a mediana? Não, a mediana é um tipo de seviana, né? Como ele é qualquer aqui, ele não tem nenhuma particularidade, só é eu liguei de um ponto ao vértice oposto. Então, o ponto, tipo de seviana é mediana, seria mediana se M fosse igual a N. É altura, bissetriz, então você, é qualquer segmento que liga o vértice até o lado oposto, ok? É, e esse lado aqui é C. Ok? Então, essa relação. Como é que é a relação? Vou escrever aqui. Ao quadrado. Deixa eu escrever no papel. Deixa eu pegar o pincel aqui. Ao quadrado vezes M. A ao quadrado vezes M ela é cruzado. Um quadrado eu passo para cá. Mais B ao quadrado vezes N passo para cá. Ó, é igual ao lado C que multiplica P ao quadrado. P é o tamanho da seviana. P ao quadrado mais MN. Esse é o resultado. Paulo, como é que a gente prova isso? Aplicando lei dos cossenos nesses dois triângulos aqui, ó. Triângulo ACP, vamos chamar esse ângulo aqui de θ. E no triângulo PbC, o ângulo seria aqui 180 menos θ. Então você aplica a lei dos cossenos B ao quadrado igual a P ao quadrado mais m2, menos 2pm cosseno θ. Aplica a lei dos cossenos também nesse outro triângulo. Como esses ângulos são suplementares, os cossenos vão ser opostos. Aí você dá um jeito de desaparecer com os cossenos. Dá uma organizada e vai aparecer isso aqui, que é a fórmula de relação de Sturt. Ok? E ela serve em particular para calcular a medida da mediana. porque a mediana? Se você fizer m igual a n igual a c sobre 2, m igual a n igual a c sobre 2, você vai obter o valor de p, p sendo a na mediana. Ok? Então, Paulo, é importante, geometria é importantíssima esse resultado. Na, no exame nacional de admissão, gente, às vezes pode ser útil, né? Dependendo da solução que você faça. Tá? Então não é aquele top, né? No, mas é bom a gente saber. A gente tem que saber um pouco mais do que o na prova, para ter uma certa uma segurança, uma margem de segurança. Ok? Ele está bem relacionado com tudo isso. Líderes, cossenos... Vamos em frente. Então, essa fórmula serve para eu calcular a mediana. Quando é que vai ser mediana? Deixa eu jogar aqui. Ó. Prove que a medida da mediana relativa ao vértice C de um triângulo ABC qualquer é dada pela seguinte fórmula. Metade a mediana de 2 raiz de B2 mais C2 menos A2. Vamos fazer como ele é aplicação imediata do Sturte, olha. Se aqui for mediana, então é o caso que m é igual a n, tá certo? Então ficaria como? Eu vou aplicar essa fórmula, eu já tenho a fórmula. O p vai ser a medida da mediana e o m vai ser igual ao n, que vai ser a metade do lado, olha aqui, ó. Metade do lado C, já que aqui é mediana, né? que é igual a C sobre 2. Então, é só jogar lá na fórmula. Então, fica como? A ao quadrado vezes C sobre 2, mais B ao quadrado vezes C sobre 2, igual a C, igual a C, que multiplica P, é a medida da mediana, tá? O problema que ele chama de MA, essa medida, é, MA. MA ao quadrado. Mais MN. Quem são MNs? São C sobre 2. Então, mais C2 sobre 4. C sobre 2 vezes C sobre 2, C2 sobre 4. Colocando C sobre 2 em evidência, ele vai desaparecer, né? Ó. Como se eu dividisse tudo por C. Aqui. E eu posso tirar o valor do MA ao quadrado. Então, vai ficar assim, ó. MA ao quadrado. Que é a mediana. Que era o valor, o P aqui, né? É, vai ficar igual a... A ao quadrado sobre 2. Mais B ao quadrado sobre 2. Esse está positivo aqui, passa. Quando passa pro outro lado, fica negativo, né? Menos c ao quadrado sobre 4. Então, se eu tirar o MMC aqui, aqui fica 4. E aqui vai ficar 2, que multiplica a2 mais b2 menos c2, né? Porque quando eu divido 4 por 2, dá 2. Aí fica 2 a 2, eu coloco em evidência. Então, quanto é a medida da mediana? É só tirar a raiz quadrada disso aqui. Vai ficar a raiz quadrada do numerador, a raiz quadrada do denominador é 2. Então, eu vou obter essa fórmula da mediana. A mediana. Paulo, precisa decorar isso aqui? Não. não precisa, não. É... Mas se você souber, beleza. É metade da raiz quadrada de 2b2 mais c2 menos a2. A mediana relativa ao. Ao lado A, aqui eu calculei ao lado C, né? Que a minha figura é o lado C, só faz inverter, tá bom? Mas é a mesma coisa, aqui ó a diferença que eu calculei a minha figura era relativa ao vértice C, por isso ficou menos C2 aqui, se fosse ao lado A é só trocar o A e o C de posição, ok Agora, o resultado que é muito importante, gente. A mediana relativa à hipotenusa de um triângulo retângulo é metade da hipotenusa. Tá? Isso aqui, vou fazer uma figurinha aqui para a gente enxergar isso. Como é que eu posso fazer isso? Usando essa fórmula. Tá? Deixa eu fazer aqui a figura. Ou, tem outras maneiras de provar, mas na fórmula sai direto. Vou fazer aqui um triângulo retângulo, essa cor tá muito clara. Acho que sim. 90 graus. Quando eu traço a mediana, então, ligamos aqui a hipotenusa. Os catetos medem A e B. E a hipotenusa mede C. Ok? Desenho aqui rapidinho tosco, mas quando eu traço a mediana relativa à hipotenusa, ou seja, eu divido aqui ao meio. Esse... A mediana também tem a metade da hipotenusa. Então aqui é C sobre 2. Porque eu dividi ao meio, aqui é C sobre 2. Aqui também vai ser sobre C sobre 2. Tem a mesma medida. Então, uma das maneiras de provar isso é usando a fórmula anterior. Aí sai é direto, né? Porque o triângulo retângulo, é, então, A2 mais B2 é igual a C2 na fórmula. Tá? Mas o importante aqui é você saber, no triângulo retângulo, a, hipotenusa, a mediana relativa à hipotenusa, mede média metade da é hipotenusa. Isso é muito, muito, muito útil. Ok? É. Ok, vamos em frente, gente. Vamos em frente. É... Não acabou não. Tem mais questões para resolver aqui. Eu acho que essa vai ser a última de hoje, uma questão bacana. Diz assim, ó. Por que, que você está colocando para demonstrar, Paulo? Se a prova do, do exame de admissão ela é, é de marcar. Mas pensa assim, pensa que lá eles vão, eles vão colocar opções, mas eu podia pedir para calcular PA ao quadrado mais PB quadrado mais PC quadrado. Então o que, que diz essa questão? Na verdade, ponto sobre o círculo inscrito. Não sei porque eu corrigi em cima e depois apareceu de novo. Lá no, no cabeçalho está errado. Seja BC um triângulo equilátero, cujo lado mede 2. E gama, a sequência inscrita em ABC. Tranho equilátero. Demonstre que para todo ponto P pertencente a gama, PA² ao quadrado mais Pb ao quadrado mais PC ao quadrado é igual a 5. Gente, é a aplicação talvez mais difícil de hoje, mas só usando também o termo de Pitágoras e propriedades do treino equilátero. Vamos tra traduzir esse enunciado na figura ora eu tenho aqui ó já fiz a figura tem um triângulo ABC equilátero então está aqui o A está aqui o B está aqui o C e ele pega um ponto qualquer da circunferência inscrita no triângulo ponto P ele quer calcular ao quadrado mais Pb ao quadrado mais Pc ao quadrado, mostrar que isso é constante não sei se eu faço essa questão, vou deixar para vocês mas eu vou fazer logo tem outras para vocês, não vai faltar a questão não tá? então qual é a ideia para resolver essa questão? tem então, uma coisa boa porque o triângulo, é apesar do ponto P ser qualquer, a gente não sabe, tem muita informação sobre ele o triângulo é o equilátero do lado mais de 2, né então, eu tenho todas as medidas, menos as que ligam P, mas eu tenho um lado, eu tenho a altura. Então, eu vou fazer o seguinte, então eu para usar Pitágoras é natural, eu quero calcular, por exemplo, PB ao quadrado, eu vou traçar aqui projetar o P sobre esse lado, de modo que aqui é 90 graus, né? OK? Mesma coisa eu vou fazer. Aqui e aqui, então, por quê? Porque vão aparecer triângulos retângulos, aí facilitar a minha vida e ver se a gente. Então, mas Paulo, eu não sei essas medidas aqui. Fixar a figura num lugar aqui, pra vocês enxergarem melhor. Eu não sei muita coisa, né? Verdade. Mas eu sei, por exemplo, ó, vou fazer assim, ó. Quando a gente não sabe, a gente tem que dar nome às coisas. Vou chamar esse pedacinho aqui de X. Tá dando para enxergar, gente? Tá, né? E. É... Sai também, se aqui é x, eu sei que aqui vai ser quanto 2 menos x, beleza? 2 menos x, então eu já consigo calcular pb ao quadrado, outra variável que eu tenho eu vou chamar de y esse pedacinho aqui, se vai dar para vocês enxergarem, é p a distância de p até o lado. Então, eu já consigo calcular em função de x e y. Pb ao quadrado é x ao quadrado mais y ao quadrado. Pc ao quadrado é y ao quadrado mais 2 menos x ao quadrado. Mas, Paulo, eu não tenho nada de x e y. Tá? É, eu não tenho nada de x e y. Verdade. Mas vamos ver. Eu tenho que usar alguma coisa. E eu sei também ó, que eu quero calcular o Pa ao quadrado também. Então o que eu vou fazer? Eu vou traçar essa altura do triângulo. Eu Vou ligar de A até o ponto de tangência, bem aqui assim. Quando eu faço isso, por uma questão de simetria, certo? Eu vou passar pelo centro da circunferência. Então, aqui a altura é 90 graus. Eu vou passar pelo centro da circunferência. O centro da circunferência está mais ou menos. Eu não vou, deixa eu ver aqui só para não botar muito longe. E aí, eu podia ter outra cor aqui, né? O que, que eu vou fazer? Eu vou projetar o P nessa altura. Então, como é que vai ficar isso? Presta atenção. Aqui é 90 graus. Quanto é que vai dar? Então, quando eu faço isso, se dá para enxergar bem aqui, aqui eu fiz um retângulo, né? Porque eu projetei aqui na altura. Então, esse pedacinho aqui também é Y. Tá? Eu fiz aqui um retângulo. E esse pedação aqui é a altura. Então esse pedaço que vai do pé da perpendicular até lá em cima é a altura menos y. Quanto é a altura do triângulo equilátero? L raiz de 3 sobre 2. Então, quanto é a altura desse triângulo? O lado é 2. Fica raiz de 3. Então esse pedacinho aqui. Vou chamar esse ponto aqui de quê? Ele mede raiz de três, altura menos y, aqui ó, raiz de 3 menos y. Então, eu vou aplicar Pitágoras nos três triângulos. Vamos fazer um por um. Vou girar a figura, já que eu botei deitada aqui, ó. Isso vai dar para entender bem. Quanto é esse pedacinho de p até Q? Veja. Olha, tá rodando muita figura, né? Aqui no equilátero, de B até o ponto de tangência, mede quanto? O lado é 2. Então, de B até aqui, o ponto de tangência, mede 1. Um, pela simetria. Se aqui mede x, aqui mede 1 um menos x. Então, essa distância PQ mede 1 um menos x. Então, eu vou aplicar Pitágoras nesse triângulo. Então, vai ficar assim, ó, presta atenção. Qual triângulo você está aplicando, Pitágoras, Paulo? Triângulo APQ. Então, vai ficar assim, P ao quadrado. P ao quadrado. Depois eu posso fazer uma solução né, no computador para dar mais destaque. Mas P quadrado é igual a quem? A esse pedacinho aqui. Que é 1 menos x. Então, por isso, gente, você tem que pegar essas questões e refazer. 1 menos x ao quadrado. Mais esse pedacinho aqui, ó. Que é quanto? Raiz de 3 menos y. Tá? Raiz de 3 menos y. Mais. Raiz de 3 menos y ao quadrado. Beleza? Quanto é. O lado PB. Como é que eu calculo PB ao quadrado? PB ao quadrado é mais simples, né? PB ao quadrado é igual a X ao quadrado mais Y ao quadrado. Ok? Quanto é o PC ao quadrado? Porque é X e Y aqui, né? PC ao quadrado é Y ao quadrado, que também é Y, e aqui é 2 menos X. Então, vai ficar 2 menos x ao quadrado, mais y ao quadrado. Então, está aqui as três relações com Pitágoras. Agora, Paulo, a gente não está usando uma relação importante. que o ponto P está sobre a circunferência, a gente não usou ainda. tá certo? Como é que a gente termina isso, gente? Soma tudo isso. Tá? Eu vou tirar aqui um pouquinho a figura. Quando eu somar tudo isso, vai ficar assim, ó. vou botar só S para soma, tá? Faz o contar ao todo, aqui vai ficar 1 mais 3, 4, eu vou, faz... eu vou fazer mais rápido a conta, tá? 1 mais 3, 4 mais 2, 7, você faz a conta normal, menos 2x, menos 4x, menos 6x. Tá? É, mais x2 mais x2 mais x2 mais 3x2 tá aí, olha se não esqueço nada, aí, me ajudem aí, fica de olho, menos 2y raiz de 3 menos 2y de 3, não tem mais y sozinho, só tem lá né, mais 3y2, já tá passando aqui né, Deixa eu afastar um pouquinho aqui. Mais, vou botar aqui embaixo. 3y2. É esse valor que eu tenho que descobrir. Ok. Veja, eu só apliquei Pitágoras. Foi somente Pitágoras. Solamente Pitágoras. E agora, Paulo, eu não sei nada do X e do Y. Eu vou pegar aqui outra figura, gente, para a gente fazer. A figura estava manchada. É, Para a gente não fazer na mesma que estava muito sobrecarregada, sobrecarregada gente. Esse ponto está sobre a circunferência, então isso quer dizer que quando eu traço a altura aqui, ó, é mais ou menos aqui assim: a altura. Tá ok, eu vou passar pelo centro, né? O centro é mais ou menos... Deixa eu marcar aqui. Deixa eu ver aqui. Mais ou menos aqui assim. Ok. O que, que eu sei? Se esse ponto tá sobre essa diferença, que é o ponto P, essa distância aqui, ó. É igual ao raio. Tá? Essa distância aqui é igual ao raio. Quanto é esse raio? Ora, só lembrar o seguinte, para ficar mais fácil. A altura é raio de 3, concorda? Aqui o centro também é o baricentro, que eu tenho aqui lá. Aqui é um terço da altura. Então, ficaria raio de 3 sobre 3. Confere o raio. Raio de 3 sobre 3. Alguém confere para mim, é isso mesmo. A altura é raiz de 3, que é L é raiz de 3 sobre 2. O lado é 2, então fica raiz de 3 aqui é um terço. Aqui é o raio. Aqui também é um terço. Então é raiz de 3 sobre 3. E o que, que eu sei aqui? Ó? Quando eu projeto, o jeito que eu fiz o x e o y lá pela hora. Vou botar aqui as mesmas medidas, ó, era o y aqui. né? Aqui também é y, eu fiz 90 graus. Aqui, daqui para cá não é o raio, aqui é o raio menos y. Eu podia até botar no valor genérico, né? mas é raio de 3 sobre 3 menos y. E esse valor aqui era x, aqui é. Daqui para cá é 1, então aqui é 1 menos x. Então aqui é 1 menos x. Então o que, que eu tenho agora? Eu posso aplicar Pitágoras nesse triângulo. Posso aplicar Pitágoras nesse triângulo. Então é... no lugar do 7 não é 8. Deixa eu ver aqui. 1 mais 3, 4 e 4, 8. Verdade, Daniela. Obrigado aí. Certo? Então, ó. aqui é 8 mesmo. 1 mais 3, 4 e 4, 8. É... Deixa eu colocar aqui. Mas eu, aplicando Pitágoras nesse triângulo, como é que vai ficar? Vamos fazer as Pitágoras. Eu vou deixar essa figura do lado de cá agora. E vou aplicar Pitágoras. Como é que fica Pitágoras aqui? Quadrado de raiz 3 sobre 3, que é a hipotenusa, vai dar 1 terço, que é 3 sobre 9. Igual a quadrado de 1 menos x... Ok? Mais o quadrado de raiz de 3 sobre 3 menos y. Certo? Pronto. Foi só Pitágoras. E agora, o que, que vai ser legal? Eu vou multiplicar logo por 3, porque aqui vai aparecer x2. Eu sei que lá tem 3x2. Vou multiplicar tudo por 3, tá bom? Então, vai ficar como? Vai ficar 1 Aqui tinha, nos números inteiros vai ficar 1 mais 1 terço, né? Que dá 4 terços, vezes 3 dá 4. Confere. Menos 2x, multipliquei por 3, menos 6x. Estou é, fazendo as contas direto, gente, porque o tempo é curto e o espaço é pequeno aqui também. É, menos 2y raiz de 3 sobre 3, eu multipliquei por 3, vai ficar menos 2y raiz de 3. Confere. Mais 3x2 mais 3y2. Beleza? Então só foi a aplicação de Pitágoras. Isso vai me ajudar em alguma coisa? Olha, compara com o que eu tenho aqui. Eu tenho menos 6x. Mais 3 menos 2y raiz de 3. Mais 3x2 e mais 3y2. Olha que legal. Quanto é isso? Se eu isolar aqui, ó, vai ficar menos 6x. Vai ficar menos 6x. Menos 2y raiz de 3. Mais 3x2 mais 3y igual a quanto? Passei o 4 por outro lado menos 3, conclusão: tudo isso aqui ó, é menos 3, então quanto é que vai dar essa soma? A soma é igual a 8 menos 3, que é igual a 5, então é aquele problema que vale a pena você refazer. Olhar, rever, seguir todos os passos, certo? E observar que nós resolvemos o problema com quatro teoremas de Pitágoras, somente. Quatro teoremas de Pitágoras: um, triângulo, retângulo, dois, três, o grande, quatro, tá? Para usar que o ponto estava sobre a circunferência. Gente, a gente aprende matemática e geometria também copiando, a gente aprende matemática refazendo as coisas e eu vou já falar da, das novidades, tá? Então segura aí que nós vamos, eu acho que de conteúdo por hoje tá bom. Eu tenho, teria mais conteúdo para falar que vai ficar a próxima aula e dos senos, é, outras fórmulas, mas o que eu tinha planejado exatamente era isso. Mas eu queria passar por esse problema que eu vou mostrar que eu vou mostrar para você agora. Tem outras coisas para falar, é... que é um probleminha que eu quero deixar um desafio para vocês pensarem aí, ó. É... ver quem é que depois resolve esse problema, vou colocar aí no grupo. A, não sei se dá para enxergar bem, a área amarela essa área mais cara. Eu tenho, claro, eu tenho dois retângulos, um do lado do outro, encostadinhos. E eu ligo os vértices assim. E eu quero saber. Eu dou a área laranja e quero saber a área amarela. Depois eu vou colocar isso no grupo, é um, um desafio aí, pessoal que está. Isso aqui é uma turminha que adora geometria. Ok? Mas vamos para as novidades. Foi mais pesado hoje, não foi? É... Foi mais pesado. Nós vamos hoje, é porque geometria a gente tem que ser um pouquinho mais pesado mesmo, é normal isso. Tá? Mas uma aula como essa, gente, para ter o um efeito total é pegar, sentar com caderninha, eu vou disponibilizar esses slides daqui a pouco. Aí você senta, copia a questão, aquelas questões que você achou que são bacanas, que vale a pena. Né? Por exemplo, a questão das da torres, lá dos passos, não precisa, é uma questão básica. Você sabe fazer aquilo ali, todo jeito. Mas a questão que você acha que vale a pena, que foi diferente, para você ver o passo a passo. Pessoal, nós vamos anunciar os cursos no domingo. Já vai começar a inscrição no domingo, às 17 horas. Nós pensamos muito qual o formato dos cursos, discutimos muito aqui com a equipe, certo? O Guilherme e a Carla, que formam a equipe que trabalham comigo. É, nós vamos é, fazer os cursos num formato talvez diferente. Quando eu comecei esse curso gratuito, eu comecei, eu, eu, talvez eu pensasse diferente, Tá? Uh, vocês estão conseguindo acompanhar a transmissão? Uh, o YouTube está dizendo que a, que a qualidade está pior agora. Então, nós vamos ter curso como esse de hoje, com a parte teórica, tá certo? Ter curso com a parte teórica e vamos ter cursos de resolução de problemas, ou seja, vai ter um dia só de resolução de problemas diferentes. OK? Tá dando para acompanhar? É, que a qualidade do stream tá ruim segundo o YouTube, aqui, né? É, e na e vamos ser também um curso básico, tá? Para quem tem tá com tem dificuldades básicas, às vezes a universidade não forma, você toda, cada um tem uma experiência de vida, uma né? o caminho que seguiu e tem que estar com atividades básicas. Então nós vamos ter basicamente é, três cursos, certo? E aí nós vamos lá na, é, falar os detalhes na próxima no domingo. É três cursos diferentes. Como é que é isso? O curso principal, digamos assim, vai ser vão ser dois dias por semana, tá? Vou ter um curso só com resolução de problemas assim, mais puxados do exame nacional de admissão. E eu vou ter um curso, digamos, de revisão, mas de coisas básicas para a gente ver coisas para quem está precisando. É, eu tive alguns. várias pessoas que pediram, né? Mas aí eu vou ter um pacote completo para quem quiser acompanhar tudo, né? Com um desconto bom. Ok? Essa é a ideia. É, nós vamos ter também já a programação de já vai sair com a programação de todos os simulados, é, novembro dezembro vão ser cinco simulados aí, 15, 15 dias, e toda a programação nas aulas já sai tudo, tudo bonitinho no domingo, tá? E a inscrição nós vamos abrir no domingo, começamos na quinta-feira, próxima quinta-feira a gente começa, e não vai ser no YouTube, obviamente, porque vai ser fechado, né? Então vai ter, você vai ter o acesso. Nós vamos ter vagas limitadas exatamente por isso, porque sendo um curso, eu vou ter que dar atenção, tirar dúvidas, né? É, a equipe já vai estar, tá, né? Eu vou estar tá com mais uma pessoa me ajudando a tirar dúvida no WhatsApp, que não seja no grupo, não sei se vocês, que está aqui, tem tirado. Muita gente tira dúvida no particular, no privado, não coloca no grupo eu estou procurando atender, mas aí no curso pago eu tenho que atender, tá? É, tem esses horários de tirar dúvida no privado, ok? Então, então, por isso também, às vezes, é, aquele WhatsApp que eu uso mais, ele, nem sempre sou eu que estou ali escrevendo, é alguém da equipe, tá bom? Aí no domingo, nós divulgamos e vamos ter um valor pro, no, promocional para quem fizer a inscrição até a segunda, mas para o professor, de, se não sair seu edital... Não dá para saber. O edital não saiu até hoje. Espero que saia amanhã. Estamos nessa torcida. Mas o que que acontece? Eles já disseram a data da limite da inscrição. Pela data limite da inscrição, dá para saber que. É, pela data limite da inscrição, dá para saber que a prova vai ser em janeiro. Isso que importa para gente. Então, qual é a meta? Se a prova é em janeiro. Eu tenho que chegar até o final de dezembro né, com todo o conteúdo revisto, para ter tranquilidade. Não vai ver conteúdo em cima da hora. Última semana é só revisão, então a gente vai fazer o curso todo é, em dezembro, novembro dezembro. Ok? É, Teresa, Tereza, é, é, vai ser barato, tá certo? Vai ser barato, claro que não vai ser de graça. Mas, se a gente comparar com outros cursos na internet, é muito barato pela quantidade de horas que nós vamos ter. Tá? Muitas horas de trabalho. Você pode acompanhar em tempo real, pode acompanhar gravado. Certo? Tranquilamente. Como é que fica a gravação, professor? Todo o acesso, eu sou cliente do Google. Tá certo? Então, nós. É como os nossos cursos de LaTeX. Nós vamos ter uma página do curso, que você acessa lá com senha. E. E. E tem acesso ao material e aos vídeos. Os vídeos são assistidos online, ou seja, não dá para baixar. Tá certo? O vídeo você assiste online, assim como se assiste aqui no YouTube, do mesmo jeito. É, às 17 horas do domingo. Por que, que eu não aviso hoje? Por que, que eu não falo tudo hoje? O que eu estou esperando ainda, estou na torcida. Como é, o Prof. Mart já falou, que sairia em outubro, amanhã é o nosso último dia útil de outubro, eu estou na torcida que sai ainda. Tá saindo melhor, não saindo a matemática tem que ser aprendida do mesmo jeito. Então, nós vamos fazer outra coisa: é, o valor é pequeno, não é alto, mas dá para parcelar aí também tranquilamente. Do, do, pagamento no do boleto com desconto, parcela 12 vezes. com certeza que você vai, vai ser baratinho. 12 vezes, estou falando para quem quiser, né? Para qualquer valor, parcela tá sem juros. Tranquilo? Então é isso. Muito obrigado aí. Márcio Amélia, obrigado aí. Agnaldo. É... Éder. Boa Ventura Beleza? Tereza. Daniela, muito obrigado aí, corrigindo meus, minhas falhas aí, né? Esperamos aí, gente. O edital do Profimate, gente, para quem é professor da rede pública, né? Eu tiro o exemplo aqui do Ceará. A diferença salarial, o sujeito com o mestrado e o sujeito só com a graduação, né? é muito boa, né? Então, imagina que você vai... É um investimento que você vai fazer para a sua vida, o Prof. Martins. Tenho certeza disso. Então, é o presente que vocês vão ganhar aí, é passar no Prof. Martins se dedicar. A gente tem que estar juntos, realmente se dedicando com toda a força. Ok? Tudo tranquilo? Tô doido pra contar os valores e falar tudo, mas eu vou esperar o edital amanhã. Se não sair, de qualquer forma, na segunda a gente já divulga, porque, porque se a gente perder mais uma semana, perde uma semana de aula. É menos tempo para ver os conteúdos. Já tá bem justo o tempo, tá? E... Vamos, já tá bem justo. Ok? Grande abraço. Então, vale a pena fazer o profimate e... Até breve. Até domingo. Eu espero todos vocês domingo aqui. Abraço. A vantagem de semestre principalmente é a questão salarial para professores. Viu? Pergunta aí do, do Márcio. Só para eu encerrar já, mas o Márcio fez a pergunta. A diferença é que, por exemplo, o professor aqui no Ceará, só para dar um exemplo, da rede pública, ele ganha um salário inicial de 3 mil e poucos reais. É, e com, com o mestrado em, em torno de cinco mil reais. Então, a diferença é boa, né? Tá, é, Márcio? É basicamente isso. Então é isso, gente. Um abraço. Valeu, Tereza. Isso aí, 65 anos, você está na flor da idade, Tereza. É assim mesmo. Espero chegar a 65 anos com essa sua disposição e simpatia. Um abraço, gente.